Como começar hoje a sair do caos financeiro e fazer o salário sobrar? Então vamos lá. Você não me conhece ainda, eu sou da GL Viper, eu sou especialista em ataque às dívidas e aqui eu ajudo assalariados a saírem do caos financeiro e fazerem o salário sobrar. Turma, a primeira coisa aqui é que quando nós falamos sobre como começar a sair do caos financeiro e fazer o salário sobrar, parece uma, como eu sempre falo, né, uma manchete bonita, né, que eu vou dar aqui a solução mágica para vocês. Só que ao me deparar com pessoas que, isso lá quando eu comecei, que estavam vivendo um total caos financeiro, eu precisava num curto espaço de tempo mostrar para elas por que isso era possível, independente da situação que elas me traziam, que normalmente não era muito simples e deve ser complicado igual você pensa que a sua é, porque de fato só você sabe da sua situação. Não cabe a mim nem a ninguém julgar se seu caso é complicado demais ou não. E se você disse que seu caso é muito complicado, que parece ser difícil resolver, eu te entendo, porque quando eu estava no teu lugar, eu pensava a mesma coisa. Só que quando essas pessoas chegavam para mim, eu precisava arrumar um jeito de explicar para elas, bem ali, num curto espaço de tempo, por que isso era possível. Então, a primeira coisa que eu quero dizer aqui para você é que hoje nós vamos falar sobre os três pilares para sair do caos financeiro e fazer o salário sobrar: clareza, preparação e negociação. E nós vamos falar sobre um desses pilares, que é a clareza do seu caso. Por que que é possível e como é que você vai conquistar essa clareza hoje aqui comigo? Então, a ideia é que você saia dessa aula já entendendo em qual dos cenários que eu vou trazer aqui você se enquadra e que você já consiga, com essas evidências, entender que seu próximo passo é exatamente ter um certo autodiagnóstico do que está acontecendo com você. Sempre que eu vou trazer o tema do endividamento, seja ele leve ou seja ele grave, tá? Então, assim, sempre que você estiver numa situação, né, de endividamento, seja ele leve ou seja ele grave, antes de você começar a fazer qualquer coisa, é fundamental que você jogue fora conceitos velhos e ultrapassados que foram passados para você, e eu vou te explicar quais são eles e por que que você tem que jogar eles fora, e comece a entender que nem tudo serve para todo mundo, que o seu caso de fato é diferente, que só você tem o seu CPF, só você assinou aquele contrato com o banco. Por mais que você tenha dívidas parecidas, ou seja, o Gidomar e a Crislane têm consignado, mas o contrato que você assinou com o banco pode ter sido numa data diferente, com um juro diferente, então o teu caso é único. Só que quando eu chego na internet falando que é possível sair do caos financeiro e fazer o salário sobrar, o que que normalmente me vem? Ah, eu já sei, esse negócio aí é para parar de pagar, eu vou ter que ficar com o meu nome sujo. Se a minha parada aqui fosse dizer para se atrasar, eu não precisava fazer aula. Tô só fazer um vídeo dizendo: "Oi, você que tá no caos financeiro, eu tenho um curso aqui de R$ 9,90 que eu vou te ensinar a parar de pagar dívida e ficar com o nome sujo", né? E isso aí tem no YouTube, né? Eu sempre falo, não é isso que eu vou falar aqui. Eu também não vou falar para você sobre entrar com processo. É muito comum que a galera que é empolgadinha com a justiça, eu falo, que acha que tudo que ela precisa na vida dela é procurar um advogado. E aí eu falo sempre, ó, cuidado, né? Porque, de acordo com a própria lei, inclusive a lei do endividamento, né, que é uma lei recente, diz lá que a via administrativa, ou seja, negociação prévia através de conciliação, é meio que obrigatória antes de entrar na justiça. Sem contar que a justiça tem um custo do advogado, tem o custo da justiça, se você não conseguir justiça gratuita, o que é muito comum. E além disso, você pode perder, sendo que você não fez absolutamente nada antes de tentar entrar na justiça. Então, o que eu mais vejo é que as pessoas, elas querem ir por um atalho, elas querem procurar um atalho. Ah, eu já sei, é só parar de pagar. Ah, eu vou entrar na justiça, eu vou procurar um advogado. Eu não tô falando isso aqui à toa, eu tô falando porque é capaz que tem alguém aqui que tá querendo entrar na justiça e procurar um advogado. E aí eu quero dizer que o que eu vou trazer hoje aqui para vocês é uma clareza sem, como eu sempre falo, sem opinião. Vou falar para você o que tá na lei, vou falar para você o que é direito, vou falar para você o que é dever, vou falar para você o que é abuso do banco, o que não é abuso do banco, o que é a empolgação das pessoas com de ficar dizendo que é juro abusivo e o que é juro abusivo de fato. Então, quando você começa a negociar sem ter clareza do seu caso, sem saber o que é certo e o que está errado, com base na lei, não no que o base no que a da GL acha, com base no que está na lei, com base no que está nas regras do sistema financeiro, você tende a
Primeiro, ou fazer papel de bobo pedindo alguma coisa para o banco que não tem o menor cabimento, ou sendo enganado ao aceitar coisas que você acha que você tem que aceitar e que você não precisa aceitar. Como aquelas negociações de juntar todas as dívidas numa parcela só, porque se você não fizer isso, o banco vai mexer no seu salário e você vai ser executado. E ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus, e o banco te ameaçando. Você será bloqueado. Você será bloqueado. E assim por diante. Então, que fique claro aqui para vocês. Eu vou falar aqui para vocês tudo que eu vou falar, eu vou fazer um embasamento para vocês. Tudo, absolutamente tudo. Por quê? O sistema financeiro botou uma venda nos seus olhos. Botou uma venda nos seus olhos. Eu vou provar isso para você hoje. E você muitas vezes fica na expectativa de que o gerente do banco vai vir dar aula para você, que o gerente do banco vai ler o contrato para você. E uma coisa tem que ficar clara como água aqui. Tem duas pessoas envolvidas nessa parada de endividamento. Mesmo se você deva para banco, para mais pessoas. Tem sempre duas partes envolvidas. Não tem só uma que está errada. Tem a tua responsabilidade e a responsabilidade do outro. E quando você começa a saber dos seus direitos, saber dos seus deveres com clareza, você deixa de ser enganado. Você sai da posição de uma pessoa que fica sentada na cadeira ouvindo o gerente falar que não sabe argumentar, que é ameaçado pelo telefone e não sabe argumentar, como a pessoa falou assim, e o gerente no meu trabalho é errado, ela não sabe. Ela tá perguntando aqui humildemente porque ela não sabe. Graças a Deus está aqui para se informar e eu respondo a tua pergunta. Mas a grande questão é, você vai ter que tomar uma decisão na tua vida se você quer sair do caos financeiro e fazer o salário sobrar. Você vai ter que tomar a decisão de continuar sendo alienado pelo sistema financeiro ou ser uma pessoa que domina sobre basicamente o que precisa saber sobre a sua vida. Sair do caos financeiro e fazer o salário sobrar não é para todo mundo. É para quem está verdadeiramente comprometido a deixar as desculpas de lado, parar de reclamaçãozinha, de ficar, os juros são abusivos. E você lá sabe o que é juro abusivo? Humildemente, você sabe mesmo? Você sabe com qual lei que você está embasando essa sua alegação? Então, para a pessoa sair do senso comum e começar a ter propriedade de conhecimento. Quando eu falo que o que faz uma pessoa sair do caos financeiro e fazer o salário sobrar não é só mandar uma proposta de negociação, é ter clareza, preparação e negociação, porque ninguém vai negociar em seu nome. O único momento que alguém negocia em seu nome é num processo judicial, como eu falei, que eu não vou ensinar aqui para você. Quer fazer? Boa sorte. É o caminho mais demorado. Vocês devem saber como que o tempo de justiça é demorado, né? Mas é uma possibilidade, é possível, só que não é o que eu falo aqui. Colocados os pratos na mesa, toda vez me dizem que eu sou braba, né? Não é que eu sou brava, é que eu creio que algumas coisas precisam ser faladas com alguma firmeza, porque nós somos adultos muitas vezes e a gente se esquece que, como adultos, a partir dos 18 anos, a gente tem uma responsabilidade civil. O que é responsabilidade civil? Se eu matar alguém, eu vou ser preso, julgado e condenado. Se eu assinar um contrato, eu tenho que cumprir com aquele contrato. E não adianta ficar igual uma criança do outro lado esperneando, dizendo que o juro é abusivo, porque você assinou o contrato. Você assinou o contrato, ninguém te enganou. A não ser que o gerente estava com uma arma na tua cabeça, mandando você assinar o contrato, coisa que eu acho pouco provável que aconteceu. E aí, quando a gente entende isso, a gente está diante da primeira oportunidade que eu trago para vocês aqui, de entender que você não é vítima e você também não é o folgado que pegou o dinheiro e não quer pagar. Existem duas pessoas, e aqui eu vou usar duas pessoas, tá? Porque é você e o sistema financeiro, que estão envolvidas nas operações que você tem, que estão envolvidas no, na, nas dívidas que você tem, nos compromissos que você tem, estando eles em dia ou estando eles já em atraso. E quando eu consigo entender essa relação, e ao invés de olhar ela assim, eu olho ela assim, em posição de, entre aspas, igualdade, eu começo a poder ter clareza, preparação, para que eu possa conseguir uma negociação. Desde sempre existiu o Código de Defesa do Consumidor, desde sempre existiu aí o Código Civil, desde sempre eu falo assim, desde quando ele foi criado, tá? Existiu. E a relação de cada dívida, seja cartão de crédito, seja empréstimo, seja qualquer coisa, é regida por contrato. O que que a gente teve no criado há um ano e meio atrás, que meio, tá? Vou colocar meio que foi um divisor de águas aí dentro do universo de endividamento. Foi a aprovação da lei do superendividamento, que estava em tramitação há anos. Só que essa lei do superendividamento, ela passou tantos anos em aprovação, que a gente pode dizer que ela foi aprovada com um texto que
tem ali um fundamento, mas que se a gente pudesse dar uma atualizada, a gente atualizava. E o que que essa lei traz? E normalmente quando a gente fala lei, as pessoas já pensam em entrar na justiça. Quando algo é legislado, quando existe uma legislação, é exatamente para que não tenha que ter briga na justiça. Porque aquilo já foi legislado. E eu só vou pensar em entrar na justiça quando a lei não está sendo respeitada. Vou dar um exemplo para vocês. É muito comum que as pessoas que tenham consignado queiram entrar na justiça para tirar o consignado da folha. Queira entrar na justiça para reduzir, limitar o desconto do consignado. E aí, quando chega no gabinete do juiz, a pessoa gastou com advogado, pagou a justiça, porque muitas vezes não conseguiu justiça gratuita, teve que pagar os movimentos do processo, o juiz, não posso ficar falando do judiciário aqui, mas vamos lá, não posso criar provas contra mim, né? Mas o juiz vai olhar o processo e vai falar, peraí, já existe lei sobre isso, já existe lei, já existe jurisprudência, consignado, descontado na folha, lei 11.000 e alguma coisa, pá, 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 não tem o que discutir, esse processo não tem sentido nenhum de continuar, tá errado, senhor advogado, o senhor tá pedindo uma coisa aqui que na lei já tá legislado. Então, por que que eu tô dizendo isso? É claro que existem situações onde o desconto ultrapassa os 30%, 35% lá, mas é exceção, tá? Via de regra, na folha, o próprio órgão ali limita de acordo com a característica de cada órgão, porque tem alguns que é 70% que pode comprometer da renda, outros é 35%, enfim, mas não tem o menor sentido, uma vez que uma coisa já foi legislada, eu querer ir direto para a justiça sem querer interagir com o meu credor, com a outra parte, vamos assim dizer. E eu tô contextualizando tudo isso para que você entenda e vá tendo clareza e preparação do seu caso. Então, quando essa lei foi criada, a primeira coisa, essa lei ela altera o Código de Defesa do Consumidor. Então, ela veio atualizar o Código de Defesa do Consumidor. Primeira coisa que tem ali é, entende-se por superendividado a pessoa que não consegue pagar os seus compromissos no mês e manter o seu mínimo existencial. Aí já começa a confusão, porque entra o conceito de mínimo existencial e, de acordo com um decreto que saiu aí, mínimo existencial é R$300. Então, em tese, você precisaria de R$300 para viver. Por que que eu tô mostrando toda essa confusão para você? Para te dizer que sim, é uma grande confusão o conceito de superendividamento. Não existe. Presta atenção no que eu tô dizendo para você. Não existe uma tarja assim. Superendividada é quem deve tanto. Superendividada é quem deve tantas vezes do salário. Superendividada é quem deve acima de tanto. Não existe. É um conceito, como eu digo, né? É que ainda está em discussão. Por isso que quando eu falo para as pessoas, cuidado com essa ideia de entrar na justiça. Por quê? Tá faltando preparação e clareza para você, entendimento. Por quê? Por essa falta, por essa confusão entre o que que é um mínimo existencial, o que que é isso, o que que é aquilo, consignado entra ou não entra, financiamento imobiliário. A lei, infelizmente, hoje, no dia que eu tô gravando esse vídeo, ainda tá muito, assim, aos primeiros passinhos na esfera no judiciário. Mas, porém, contudo, todavia, entretanto, sabendo da existência dessa lei, há algum tempo já, nos últimos 2 anos, a gente percebe que, ao passo que você vai pedindo negociação pro banco, do jeito certo, com clareza e preparação, aos poucos, a chance de você conseguir negociar nos moldes da lei do superendividamento aumentam. Dage, para de falar de difícil. O que é negociar aos moldes da lei do superendividamento? Uma negociação que, onde for contestado ali, onde for confirmado que você é uma pessoa que está em superendividamento, volta ali a informação do registrato, que eu falei, o total das dívidas, as negociações visam ter o menor juro possível, que de forma alguma você pague menos do que pegou emprestado, ou seja, não tem esse vou pagar 2.000, peguei 10 e vou pagar 2. Não tem isso, é calote, sem vergonhice, mau caratismo.
Pegou 10, tem que pegar 10 com correção monetária. Tem que ter uma correção. Não tem essa de vou pagar sem juro. Como é que tira o juro? Não tem. Isso é, você quer um esqueminha para fazer coisa errada, pode seguir outra pessoa, que eu não sou essa pessoa, não. Eu vou te ensinar a pagar o que você deve com um juro razoável. Não juro de 7%, 17%. Um juro razoável. E também não tem. Um juro razoável é 1,5%. Não tem essa exatidão toda no universo de negociação de dívida. Se tivesse, estava ótimo. E aí, quando a gente fala nos moldes da legislação, no molde do que é ali considerado superendividamento, é o valor do pelo menos ali do que você pegou emprestado com uma correção e parcelado em até 5 anos. Parcelada. Essa dívida poder ser parcelada. E aí, o que eu quero vislumbrar para você? Tem uma parada que eu falo aqui. Além do horizonte, existe um lugar onde é possível sair do caos financeiro e fazer o salário sobrar. Esse lugar existe. Eu sempre uso a musiquinha do Jota Quest, né? Além do horizonte, existe um lugar. Eu uso sempre essa música para dizer assim, ó. Quando eu entendo que o que tá acontecendo comigo não é normal, ou seja, que não é normal eu pagar mínimo de fatura todo mês, que não é normal receber o meu salário, o banco pegar tudo e eu ficar sem nada, que não é normal eu pagar 7% no empréstimo pessoal, 4%, 3,75%, não é normal, isso é um juro muito acima da taxa média. Se, que quando eu entendo isso, eu começo a falar, opa, peraí, existe um lugar onde a minha situação tem até um nome, endividamento, endividamento grave, se preferir usar superendividamento. Só que para que eu acesse as possibilidades referente a esse tema, eu preciso minimamente entender o que está acontecendo comigo. Se isso que está acontecendo comigo é endividamento grave, é superendividamento, independente de estar em dia ou estar em atraso. O registrato é uma prova cabal do total do seu endividamento, em quantos bancos você está devendo, e isso, comparado ao seu salário, eu crio uma métrica. Eu falo, opa, peraí, já que não tem uma definição de superendividamento, vamos ao menos fazer uma comparação entre o total da dívida desse ser humaninho e o quanto ele deve? Quanto de parcela ele deve? Então, clareza e preparação é você ter clareza do que está acontecendo com você e parar de fugir da verdade. Ou seja, eu tô com medo de olhar as minhas dívidas, eu sei que você sente isso porque eu sentia. Eu morria de medo de abrir o sistema lá e ver aquele total de endividamento que eu tinha, que projetado dava mais de 100 mil. Então é encarar e falar, opa, peraí, eu preciso ter clareza do meu caso, senão eu vou continuar ouvindo mentira e achando que é verdade. E preparação é a estratégia para você saber o que você vai pedir na hora de negociar. Eu não sei se tá claro para vocês o quanto é poderoso o que eu estou entregando de graça aqui para vocês. Eu não sei se estão conseguindo entender. Eu quero que você pare para pensar quando antes que você ouviu alguém falando ei, não vai no banco falar com o gerente, isso não funciona. Sem clareza, sem preparação, você não vai negociar do jeito certo, porque você não vai saber o que falar. E para piorar, o gerente não tem poder para negociar com você. Percebe isso que eu estou falando? Sério mesmo, eu quero que vocês fiquem aqui comigo. A Lucélia tá falando bem assim, ó. Dage, eu não devo só pra banco. Eu tô devendo no nome de outra pessoa. Lucélia, percebe que isso que eu acabei de falar aqui, que é o superendividamento no sistema financeiro, o seu caso é mesmo diferente, você está certa, ele é mais grave ainda. É mais urgente ainda. Se você, além de dever no teu nome, tá devendo no nome de outra pessoa, graças a Deus que você tá aqui. Parabéns. Significa que você não é trambiqueira que quer sujar o nome da tua amiga. Que você quer resolver. E aí, quando eu vou, isso vai cristalizando na minha cabeça, isso vai se tornando um fato. Eu chamo isso de o nível que eu sei do que tá acontecendo comigo. Turma, eu vou entrar aqui um pouquinho na vida real de vocês, tá? Eu vou entrar aqui um pouquinho na vida real de vocês. Existem basicamente alguns perfis de endividados. E o primeiro deles é o que eu vou falar. É o que provavelmente assiste essa live falando: isso não é pra mim. Meu nome tá limpo. Minhas contas estão tudo em dia. Eu não acho que esse negócio que você ensina aí é pra mim, porque eu não tô endividada. Minhas contas estão tudo em dia. Não sei se já saiu um vídeo da Beatriz, ela falando, cara, eu nem achava que seu conteúdo era pra mim, porque
Eu não tava endividada, eu tava com tudo em dia, tava devendo 14 mil no cheque especial, mas eu pagava 1.400 de juro todo mês. O meu cartão tem 10 parcelamentos, mas eu tô pagando. Meus consignados debitam a folha, os empréstimos que eu tenho, o banco desconta direto. Percebe que é o primeiro perfil. E eu vou ser um pouquinho mais dura aqui na minha fala, tá? E é só para fins pedagógicos. É de uma soberba muito grande. Você tá comendo pão que o diabo amassou, porque só você sabe o que você tá passando para manter essas contas em dia. E você não reconhecer que você tá num cenário de endividamento. Que você está, sim, endividado. Você só não tá com o nome sujo. Por quê? A qual custo você tá mantendo isso em dia? A Beatriz pagava 1.400 de limite. O que que ela começou a fazer? Esconder que ela tava com dívida. Começou a pegar empréstimo, ligava no banco, falava com o gerente, renovava mais um empréstimo e pegava mais um dinheiro. Pedia dinheiro emprestado para alguém. Quanto que custava deitar a cabeça no travesseiro e pensar, puta que lá merda, eu vou ter que ir atrás de mais dinheiro porque mês que vem vai vencer 10 mil de conta e eu só vou receber 8. Então, o primeiro perfil de endividado, para mim, é o que mais precisa entender que a situação dele... Não é que ele tá com dificuldade no para pagar o cartão. Não é que ele tá apertado. Não é que ele ganha pouco. Entra lá no registrato, se inscreve. Vê essa aula que eu dou sobre o registrato, você vai ver o tamanho do seu endividamento. Divide pelo valor do teu salário, você vai ver lá 10 vezes, 20 vezes o que você ganha. Se você precisa do seu salário para viver, como é que você vai conseguir pagar essas dívidas? Todas. Sem negociar, sem reduzir o juro, sem reparcelar, sem transformar esses 1.400 que a Beatriz pagava de limite em parcelas que ela pode pagar por mês. Hoje, a Beatriz, além de ter negociado o limite, negociou todas as suas dívidas por 2 mil por mês. 2 mil por mês, meu povo. Tá aí o depoimento dela gravado. A mulher pagava 1.400 só de cheque especial, ou seja, 14 mil. Conseguiu negociar uma dívida enorme, com 100 mil a menos de juro. O banco estava cobrando 200, ela fechou por 90 e alguma coisa. O tamanho da cegueira da Beatriz era tão grande que ela comprou o método Mais Dinheiro Zero Dívida. Se você não sabe, eu tenho um método, tá? Eu tenho um método que é o Mais Dinheiro Zero Dívida. Mas não quero que você pense nele agora, não. Ela entrou no meu curso, a bichinha demorou 2 meses para assumir que ela estava endividada. Ela conta isso na entrevista, tá lá no meu YouTube. Ela fala, Dage, você me mostrava o que estava acontecendo, mas eu tinha medo de mandar alguma coisa pro banco porque eu tava tão acostumada a falar com o gerente e pedir pra ele me dar mais dinheiro. Então ela demorou 2 meses. 2 meses pra acordar e falar, não, acho que esse conteúdo dessa da GL aí, ela tá falando um negócio que conecta comigo. E aí ela começou. Então quando eu venho fazer uma aula sobre clareza do seu caso, como começar hoje a sair do caos financeiro e fazer o salário sobrar, primeira coisa, deixar de lado essa cegueira sobre o que está acontecendo com você. Se você recebe o seu salário e seu salário some, isso não está normal. E Rosana, não existe milagre não, é com carinho que eu te falo isso. Não tem milagre, Rosana. Eu vou na missa, Rosana. Se tem uma pessoa que eu falo que eu tô me trabalhando na religiosidade, eu ajoelho lá, eu acredito de verdade que quando o padre levanta aquela hóstia, Jesus volta quando ele desce. Eu acredito naquilo. Todo santo dia, mas eu não acho que eu tenho que envolver Jesus na hora de resolver problema financeiro. Problema financeiro eu resolvo sentando e resolvendo. Então, por mais que seja força de expressão, usar a palavra milagre quando o assunto é resolver um problema financeiro que você mesmo criou, apesar do sistema financeiro ser extremamente forte e acabar te induzindo a se endividar e tendo juros muito altos, atrelar milagre com sair do caos financeiro e fazer o salário sobrar é infantil. Porque não foi milagrosamente que o gerente te ofereceu o empréstimo e você pegou. Não foi milagrosamente que o cartão de crédito foi desbloqueado e você usou. Por que que agora para resolver é milagre? Decisão de encarar a realidade. Isso não é fácil. Quantas vezes eu, você, a gente olha para o problema e fala, não, amanhã eu resolvo. Eu faço isso, gente, eu não sou inocente, não. Só que chega um ponto que você fala, opa, peraí, ficou grave.
Eu preciso, até quando eu vou postergar isso aqui? Então, a clareza do superendividamento, que eu chamo de endividamento grave, ela, para quem tá com o nome limpo, normalmente é a parte mais difícil. A pessoa talvez nem tá aqui nessa aula. Eu falo que ainda preciso achar um jeito de chegar mais nessa pessoa. Pelo título da minha live, ela não vem. Como começar hoje a sair do caos financeiro? Ela tá com o nome limpo, não é pra ela. Então, talvez você tá aqui nessa aula pensando que eu tô falando com a galerinha que tá com o nome no Serasa. Eu não tô, não. Quando a gente afasta a palavra milagre e procura em técnica, estratégia, jeito de fazer, opa, peraí, vem aqui, vem pra cá. Tem um jeito, e é um jeito que não envolve milagre, é prática. Só que aí, se uma vez que você se conectou com essa coisa do, opa, peraí, eu tô com tudo em dia, mas tá grave. Eu sei que tem gente aqui que já não tá mais, que já não conseguiu pagar. Uma vez que eu entendo isso, por que que eu tenho um outro grupo de pessoa? É o segundo grupo de pessoa aqui. Eu tenho um segundo grupo de pessoa que ele vai escolhendo qual conta ele vai pagar. Ele não tá fazendo nenhuma técnica, ele não tá olhando pro caso dele como um todo. Ele tá falando assim, peraí. Tá, eu tenho o cartão do Itaú e eu tenho o cartão da Magazine Luiza. Cara, Itaú é lá, o banco debita no débito automático. Não, eu já sei. Eu não preciso desse negócio de negociação de dívida. Eu vou deixar esse cartão da Credicard aqui estourar e vou pagar só o do Itaú. E ele ainda está em negação. Negação é... Ele tá negando que o problema dele não é o cartão da Magazine Luiza. O problema dele é o consignado, o problema dele é o empréstimo, o problema dele é o limite, o problema dele é o cartão do Itaú e o problema é a desordem que se instaurou na vida financeira dele. Então, quando eu trago o tema como começar hoje a sair do caos financeiro e fazer o salário sobrar, é que o reconhecimento do endividamento grave, esse reconhecimento não é bater no peito e falar tô endividado sou eu, DGL, não precisa falar isso pra mim não porque eu já sei. Esse reconhecimento, inclusive, ele é formal. Ele vem de encontro com, opa, peraí. Eu preciso botar uma linha aqui na minha vida, que vai ser uma linha antes de eu entender o que está acontecendo comigo e depois de eu entender o que está acontecendo comigo. Eu tenho uma boa e uma má notícia para você. A boa notícia é que uma vez que você vê isso aqui que eu vou te mostrar, você não tem como fingir que você não viu. O registrato, que é o total das suas dívidas, se você não tirou ainda, eu recomendo que você tire. Não tem como você esquecer aquilo. Não tem como você olhar teu CPF, um total de endividamento e uma quantidade de instituição financeira e você continuar vivendo assim, não, vou resolver, vai entrar um dinheiro. Não tem. Uma vez que você viu, você não tem como desver. Só que a má notícia que eu vou te dar é que vai estar na tua mão a chave de resolver. E é provável que você seja tentado a continuar empurrando a parada com a barriga. Então eu quero te alertar já para isso. Quando eu falo que eu tô procurando gente comprometida, é porque eu sei que em média, 80% da galera vira as costas e continua a vida como se não houvesse amanhã, fudido, ferrado e lascado, não podendo comprar um sorvete pro filho no final de semana. Mas eu sei o que eu tô fazendo, porque minha vida, eu vou ter uma progressão na carreira, porque o governo vai me dar um RGA e eu vou receber o décimo. E agora dia 15, ó, amanhã é dia 15, amanhã eu antecipo o meu IR. Eu não preciso dessa menina não, porque amanhã eu antecipo o meu IR, vai dar uma acalmada nas contas. Eu sei, eu faço isso há 6 anos. Conheço essa galera. E eu não tô falando isso pra te colocar lá embaixo e bater em você, eu tô falando pra dizer assim, hein... Esse primeiro passo de aceitar o que está acontecendo com você te traz poder e liberdade. Porque você fala assim, cara, pelo menos agora eu coloquei aqui a situação no meu colo, eu vou resolver. Vou dar os passos que eu preciso dar. Porque com essa clareza e esse reconhecimento da situação, do teu caso, você ganha uma arma para negociar. Eu posso falar para você, eu trabalhei no banco durante 8, 9 anos. Nunca, absolutamente nunca, sentou na minha cadeira alguém que soubesse do que estava fazendo ali. Nunca. Nunca, gente. Eu trabalhei no banco muito tempo. Eu tinha uma carteira de cliente, minha primeira carteira de cliente tinha 3 mil clientes. Nunca um cliente sentou na minha frente sabendo o que ele estava fazendo. Eu vou mostrar para vocês como que um cliente chega no banco. Oi, DGL, tudo bem? Oi, tudo bem. Ah, meu filho tá bem.
Então, Dagélia, eu vim aqui porque, Dagélia, tá muito difícil, eu não sei, meu salário não tá dando, a gente sabe que os preços aumentaram, né? E aí eu queria ver, Dagélia, se tem alguma coisa que dá para fazer, não sei se de repente um empréstimo para que eu pudesse pagar meu cartão, que a fatura tá muito alta, eu já parcelei a fatura, ou então, Dagélia, uma negociação, ai, não sei, Dagélia, me ajuda, eu tô num beco sem saída, eu nem sei o que eu faço. E por quê? Dagélia, me ajuda. Por que esses termos? Porque as pessoas confiavam em mim. O gerente do banco não é, se você tem um, né? Não é a pessoa que você olha e fala, quer me ferrar. Via de regra, é uma pessoa, não é uma pessoa filha da mãe que quer te lascar, é um mero funcionário do banco. Um mero funcionário do banco que tá ali para ganhar o dele, para colocar comida na mesa dele, tal qual quanto você quer colocar na sua. Eu olhava para aquela pessoa na minha frente e pensava assim: tá, deixa eu ver o que que tem aqui. Eu já sabia que as minhas opções eram muito reduzidas. Só que eu tinha ali no sistema, às vezes, alguma coisa para oferecer. Em geral, um empréstimo ou uma renegociação com juro bem alto. E na maior da boa vontade, eu achava que eu estava ajudando a pessoa. Eu era tão cega quanto a pessoa. E era nítido que ela vinha negociar comigo, mas ela não estava devendo só para o meu banco que eu trabalhava. Eu trabalhei no HSBC e no Santander, para quem tem curiosidade aí, né? Ela não estava devendo só para o meu banco. Lá no SCR dela, que eu tinha acesso, eu sabia que ela estava devendo em outros lugares. E normalmente, ela vinha no banco que ela tinha mais contato, mais abertura, que ela sabia como chegar. Normalmente, uma pessoa que ganha mais de 10 mil, 4 mil, tem um gerente. Van Gogh, Select, Prime, aí tem um nome de vários nomes, né? Esqueci lá o do Itaú, como é que é? Esqueci. Enfim, são os segmentos de dentro do banco, né? As classificações que tem, estilo, enfim, esses nominhos que tem nos bancos, né? Ela vinha até mim porque ela tinha acesso, mas ela estava devendo outro cartão, outro banco. Então, assim, totalmente sem clareza, totalmente sem chão, querendo resolver os próximos 10 dias, mas ao fazer aquela negociação, ao dar aquele passo, ela já tinha mais problema lá na frente. Pô, Dagi, por que que você tá me falando isso, Dagi? Por que que você simplesmente não fala para mim pegar o trem e fazer isso? Se fosse essa etapa de clareza se você está num superendividamento ou não, fosse irrelevante. E fosse algo que eu só falasse para você assim, faz assim, eu não tava aqui falando todo esse tempo. Essa etapa aqui, tanto para quem tá com o nome limpo, tanto para quem tá com tudo em dia, tanto para quem tá com tudo atrasado, é a etapa mais desafiadora do começo do caminho. Então, para você que tá decidido, comprometido a resolver essa parada na tua vida, você tem acesso ao registrato. Essas duas informações, que é o seu endividamento total e a quantidade de instituições financeiras que você tem em relacionamento, elas são uma arma que você vai usar. Você tem que saber isso. Isso atualiza todo mês, inclusive já já vai atualizar, o de fevereiro, depois do dia 20 ele atualiza. Vai atualizar e você tem que ter essas informações em mãos. E a partir do momento que você reconhece o superendividamento, ou seja, eu tô nessa situação aí de não conseguir pagar as minhas parcelas e cartão e tudo isso. E ainda pagar as minhas contas. Porque para dar conta de pagar as minhas contas e sobreviver no mês, eu dependo do limite do negativo e do cartão de crédito. Porque o meu salário cai já descontado os consignados, e quando o salário cai, eu já tenho que pagar um monte de coisa em débito automático. E aí, quando eu tenho essa clareza, o meu tom de negociação muda. Tudo que eu vou fazer daqui para frente muda porque eu entendo que isso que está acontecendo comigo não é uma coisinha que se resolve ir falando com o gerente. Não é uma coisinha que se resolve como uma querida escreveu para mim no direct pedindo rescisão no trabalho para fazer aquele acordo lá que você devolve a multa e saca seu FGTS e sair correndo pagar o cartão. Eu fiz isso. Peguei uma, entre aspas, rescisão e fui lá no banco, não pagou minha dívida, porque eu não sabia negociar, trabalhando no banco e sendo contadora. Não sabia, eu tinha vergonha, eu não falava, simplesmente fui lá e amortizei de trás para frente. Perdi 60 mil reais nessa brincadeira, ainda fiquei devendo mais um tempo. Claro que teve um abatimento das parcelas, porque paguei de trás para frente, mas ainda fiquei devendo. Umas 18 parcelas, mais um ano e meio cortando gastos para resolver a parada. Então,
a clareza de que esse probleminha que você tá vivenciando aí, que te trouxe para essa live, não é um probleminha e que muito provavelmente é um super endividamento, um endividamento grave, é o primeiro passo. E eu queria que de fato, vocês colocassem, eu entendi. Se eu conseguir, através da aula de hoje, fazer essa chavinha virar aí para vocês, eu já, pá, pronto. Eu já sei que pelo menos esse pedacinho do quebra-cabeça já tá claro como água para você. E eu tô trazendo isso exatamente para que você dê a devida importância para isso que você tá começando aqui. Que você dê a devida importância de achar que eu não vou vir aqui na internet ficar conversando com você para fazer mais um evento online, mais um. As pessoas normalmente falam assim, opa, peraí, eu vou participar desse evento, você vai me vender alguma coisa no final? Eu vou falar para você, ó, eu tenho um método para quem quer ir mais rápido e quer ir com ajuda. Eu tenho. Mas é opção sua querer continuar sozinho ou querer fazer o método. Eu faço um monte de conteúdo gratuito aqui. Então, sim, eu vou abrir as inscrições para o método Mais Dinheiro, Zero Dívida. Mas eu não vou fazer mais um evento para você perder seu tempo. Se hoje você conseguir sair dessa aula com essa clareza de que você está num cenário de endividamento grave e com base nisso você vai começar a construir a sua casinha para chegar preparado e negociar essa dívida, primeiro passo, eu já estou muito feliz que você entendeu isso. Só que a gente não vai parar por aí. A gente vai continuar um pouquinho mais aqui. Quando eu trago o conceito, né? Muito legal ouvir os entendi de vocês. Vocês estão entendendo mesmo? Olha lá, entendi, show de bola. Quando eu trago o conceito de endividamento e eu entendo, ou seja, eu entendi. Vocês escreveram, entendi. Tá aqui, ok, beleza, eu entendi. A partir daí, tá? Terezinha, eu gostei da tua postura, ela falou que vai assistir de novo. Mas eu vou fazer um apanhado aqui em uma frase. Quando eu pego o meu registrato, quando eu vejo o total do meu endividamento, quando eu comparo o quanto eu devo com o meu salário e para quantos bancos eu devo, olhando isso, se eu olhar para isso e ficar claro que eu estou num endividamento grave, eu não vou negociar as minhas dívidas indo no gerente pedindo alguma coisa. Eu vou entender que eu estou no endividamento e que, de acordo com Código de Defesa do Consumidor, eu preciso negociar as minhas dívidas com base nisso. Com base nesse cenário de endividamento grave. E para dar continuidade aqui para vocês, sempre que eu cito a lei, eu procuro tomar muito cuidado. Por quê? A Madalena, que provavelmente chegou aqui na live, já está falando de entrar na justiça. E não, aqui eu não tinha como não trazer esse conceito de superendividamento. Por quê? Meu compromisso aqui é com a verdade. Nem que eu tenha que explicar 30 vezes que isso não é entrar na justiça. Inclusive, estou fazendo reforço aqui. Por quê? Todo o trabalho, todo o tempo do judiciário para resolver isso aumenta em 10, 20 vezes o tempo que você precisa para resolver isso. Por conta da vagarosidade que as coisas acontecem. Sem contar que, como eu falei no começo da aula, esse caminho de negociação de dívida que eu trago aqui todo santo dia é exatamente para que você não tenha que arcar com uma despesa que muito provavelmente você não tem condição hoje de arcar, que é um advogado particular, mais os custos judiciais se você não conseguir justiça gratuita e a demora de anos para resolver um problema. Agora, quando eu trago isso à tona, é muito comum que a pergunta que venha logo em seguida é: tá, eu entendi que eu estou em um endividamento grave. Qual é o meu... O que eu preciso fazer agora? Eu falo com quem? Quando você pega o teu registrato e você vê ali o total da dívida, o teu próximo passo vai ser começar a entender o que está ali naquele registrato. E não vai ser lendo o registrato, vai ser entendendo cada uma das suas dívidas. Pode ser que você tenha um empréstimo no Itaú e um empréstimo no Banco do Brasil. O empréstimo no Itaú, a taxa de juros é 1,39 e o empréstimo no Banco do Brasil é 4,37. Qual desses dois é o mais grave? Será que é o do Itaú ou será que é o do Banco do Brasil? Quanto eu peguei aqui para pagar quanto em quantas vezes?
Quando eu comecei a aula, eu falei para vocês que clareza e preparação e negociação são os três pilares e que hoje eu ia falar bastante sobre clareza e preparação. Quando você está num cenário de endividamento alto, endividamento grave, super endividamento, a característica de cada uma das suas dívidas faz diferença. Porque como eu falei logo no começo dessa aula, um empréstimo consignado, por exemplo, ele tem uma lei específica, é algo que existe sim possibilidade de reduzir um pouco o juro, reduzir um pouco a parcela, reduzir o saldo devedor, o que normalmente representa ali 7 mil de redução, 10 mil de redução, 20 mil de redução. Só que quando eu mexo num consignado, o impacto no dinheiro sobrando não é tão grande quanto como o caso da Beatriz, que trocou 1.400 de cheque especial, mais 2 mil de parcela de empréstimo, ou seja, quase 3, 4 mil por mês ia só para o banco, por uma parcela de 2 mil, eu estou falando de 2 mil sobrando no orçamento que antes ia para a dívida que não diminuía, porque ela pagava juro do especial, juro do empréstimo e o empréstimo parecia que nunca ia acabar. Parecia que até aumentava, de tão caro que era o juro. Então, quando eu mexo num consignado, eu não tenho o mesmo impacto de quando eu corto pela metade um juro de um crédito pessoal, de um empréstimo direto. Um empréstimo daqueles que deposita, que debita direto da conta. Então, quando eu começo a ter clareza do meu caso, eu vou começar a entender assim, peraí, eu tenho 11 bancos. Então, eu peguei o meu registrato, eu fui lá entender no registrato quantos bancos, eu me inscrevi na semana, eu tô lá no grupo de WhatsApp, a Dadi mandou essa aula pra mim, eu peguei essa aula e eu vi lá que eu tenho 6 bancos, que eu tenho 4 bancos. Agora, eu vou começar a entender as características dessas minhas dívidas, com um olhar que eu chamo de olhar de helicóptero, que é olhar pra cima e falar, peraí, não é só eu olhar que o juro do Banco do Brasil é 4% e do Itaú é 1,38%. Quanto que eu peguei em cada um? Em quantas vezes? Para pagar quanto? E aí a gente começa a construir o valor justo das dívidas. Só que quando eu olho para as minhas dívidas com clareza da gravidade do meu caso e vendo o que de fato está tirando dinheiro do meu bolso, ou seja, qual que é o juro, qual que é a característica, é pessoal, é consignado, é cartão consignado, é cartão de crédito, o que, que é isso? Eu começo a entender que as dívidas são diferentes. Tal qual a pessoa que está aqui na live que está devendo para uma pessoa, ou seja, ela usou o nome de um terceiro. Essa dívida nem aparece no registrato, já que está no nome de outra pessoa. É um outro tipo de dívida. Então, quando você vê na internet aqueles videozinhos do não vou falar o nome da empresa, mas tem uma empresa que faz esses feirões aí, que ela faz aquele videozinho de como negociar as suas dívidas. Liste as suas dívidas, procure o banco para negociar. Por que, que isso não funciona? Porque listar as suas dívidas, o que, que você vai ter? Qual compra de mercado? Arroz, feijão, óleo e margarina. Não resolve nada. O que você vai precisar é, peraí, eu quero 1 quilo de arroz, então eu tenho um empréstimo do Banco do Brasil, a taxa de juro é tanto, eu peguei tanto para pagar tanto. E eu vou dizer para vocês, boto minha mão no fogo que para conseguir essas informações vai dar trabalho. Porque isso não está no aplicativo, isso não está no internet bank. Eu sempre falo que o dia que eu ver todas essas informações da dívida numa pessoa disponível no internet bank ou no aplicativo, eu vou rir de alegria. Mas normalmente tem o contrato, o número do contrato, quantas parcelas, quanto que é a prestação, mas o todo não tem. Que é a compreensão ali do seu caso, das suas dívidas, dos teus compromissos mensais. Do que está em dia ou em atraso, independente de estar em dia ou em atraso. E ao você observar isso, qual vai ser a constatação que você vai fazer? Como eu falei, hoje é uma aula de como começar, não é uma aula gostosinha, não é uma aula tragável, mas é como eu falei, é o que precisa para você começar a enxergar a verdade sobre o seu caso e a verdade sobre a oportunidade de resolvê-lo. Quando você começar a procurar as informações da sua dívida, você vai se dar conta que você leu, aceitou e concordou com uma série de documentos que você não leu. Que você deu um botãozinho ali, aceitei e assinou eletronicamente. Você vai ouvir atrocidades como essa aqui. A sua dívida não tem contrato. Ela foi feita através do internet banking. É assinatura eletrônica.
Toda dívida tem contrato. Absolutamente toda, porque contrato é um instrumento legal que constitui a formalização da dívida. Ou seja, para eu casar com você, não adianta só ir morar junto, eu tenho que ir lá no cartório e casar. Para eu pegar um empréstimo, não importa se eu vou assinar pelo telefone, por voz, não importa, tem que ter contrato. Só que normalmente é um li, aceito e contrato. E nem o gerente do banco às vezes se liga nisso. Então você vai começar a entender que, peraí, o buraco é mais embaixo. Não adianta, não adianta. Eu simplesmente, como é que eu vou? Eu vou parcelar? Eu vou? Não, peraí, o buraco é mais embaixo. O que que eu assinei? O que que eu combinei? Muitas vezes lá no contrato está dizendo que você autorizou que o banco descontasse até da lua de você, se ele quisesse. E são uma série de autorizações e concessões que você deu, permissões que você deu, que você assinou, que você nem leu. Porque é tudo muito rápido ali, e aí você tá aí sem saber. Como é que eu vou ir lá querer tirar uma autorização do banco, requerer algo do banco, se nem eu sei o que eu assinei? Clareza de novo. Quando eu falo que negociar é a última coisa, e eu sei que dá muita ansiedade, porque como assim eu quero negociar amanhã, eu quero ir no banco? Uma mocinha me mandou desesperada no direct. Pelo amor de Deus, eu não tenho como esperar você abrir o seu método. Eu quero me inscrever agora, eu quero começar hoje. Eu falei assim, eu te entendo. Primeira coisa que eu vou te dizer é que eu te entendo. Só que a segunda coisa que eu vou te dizer é o seguinte. Ela me contou a história dela no direct. Eu não consigo ler todos os directs, tá? Eu leio um. E aí consigo responder ali uma pessoa. E gosto sempre de dividir aqui com vocês para que todos vocês aprendam com esse atendimento que eu fiz no direct. Ela me contou que ela trouxe a situação até onde ela conseguiu. Ou seja, todo mês ela pegava empréstimo e parcelava a fatura. Pegava empréstimo e parcelava a fatura. Ela falou assim, eu só procurei ajuda quando agora não dá mais para parcelar. O limite do cartão tá todo comprometido e eles não aceitam mais para se parcelar. E aí eu tive que falar para ela bem assim, vamos lá. Você tá me dizendo que nos últimos 2, 3 anos você vem fazendo do seu jeito. Ou seja, você vem de uma forma, como eu falei aqui hoje, nariz em pé, soberba, eu sei fazer, eu vou fazer do meu jeito, vai resolver, vai entrar um dinheiro. E aí agora você me conheceu e você me escuta falando assim, ó, clareza, você precisa entender o que está acontecendo com você. A pessoa que trouxe você até aqui não é a mesma pessoa que vai resolver esse problema. Você vai precisar se transformar nesse caminho. Você vai precisar aprender coisas que você não sabe. Você vai precisar começar a fazer coisas que você não fazia até aqui, por não saber, por desconhecimento, por ignorância é o nome dessa palavra. E aí eu falei assim, e agora você está me escrevendo dizendo que você não tem como esperar, né, chegar a semana mais dinheiro zero dívida, porque você quer pagar amanhã? Aí eu falei assim, você não entendeu ainda o que está acontecendo com você. Falei assim, então, entenda o que está acontecendo com você primeiro. Você tem 30, 40 anos que seja, faz 10 que você está fazendo um monte de coisa que te trouxe até aqui uma bola de neve de dívida. Então não vai ser com um videozinho, uma dicasinha que você vai resolver esse problema. Isso é clareza. É parar e pensar assim, pô, peraí, eu não tô com um cartão de crédito que eu não tenho dinheiro para pagar. Eu não tô com juro abusivo no meu empréstimo. Eu não estou com uma parcela alta do meu carro ou do meu consignado. Eu estou num endividamento grave que eu me coloquei por inocência de aceitar uma série de coisas que foram me ofertadas, muitas vezes sem ler. Por achar que aquilo que eu estava fazendo era o certo, e eu sempre falo, a culpa não é toda sua. O sistema é todo desenhado para que você acredite que aquilo ali era a melhor coisa que você tinha que fazer. Então, fazer diferente a partir de agora depende que hoje você tome uma decisão. A decisão de falar assim, eu entendi que tudo que eu fiz até aqui, eu fiz o melhor que eu podia. Eu fiz com os conhecimentos que eu tinha, com o que eu aprendi do meu pai, da minha mãe, quando minha mãe falou, meu filho, não olha que importa o que aconteça, seu nome tem que estar limpo. E aí você foi lá se endividando, pegando mais empréstimo, renovando consignado, pegando antecipação de 13º, antecipação de R, até que chegou aqui que a gente se encontrou. Fazer as mesmas coisas não vai resolver a sua vida. E esse caminho não é um caminho fáceozinho, mamão com açúcar. É um caminho possível. Só que esse reconhecimento e um cair na real e falar, caraca, quanta coisa mais tem aí para baixo que talvez eu nem saiba que eu não sei. E eu costumo dizer que a pior cegueira é quando eu não sei que eu não estou enxergando. Vou dar um exemplo para vocês. Aqui atrás da minha janela tem um muro com uma folhagem verde.
Então eu sei que apesar de eu não estar vendo o muro com a folhagem verde, eu sei que ele tá lá. Eu sei que quando eu abri a janela, o que tem lá é um muro com uma folhagem verde. Dai, o que isso tem a ver com endividamento? Quando você tá cego pelo sistema financeiro, eu preciso parcelar. Não, que eu preciso pegar mais dinheiro. Quando você tá cego, quando você não enxerga o que tá acontecendo com você e você não enxerga que aí do outro lado tem um sistema que é desenhado para que você continue nessa bola de neve, você muitas vezes não sabe que lá fora tem um muro verde com uma folhagem verde. O que você acha que tem é um gerente que está disponível para te ajudar e um banco que você abre um banco central, abre um PROCON e vai parcelar a sua dívida. Tem muita coisa que você não sabe que não sabe. Quando eu falo para você, vai ver cada uma das suas dívidas. Você vai precisar sim começar a mapeá-las e eu vou te ajudar. Arruma desse jeito as suas dívidas. Vê se essa dívida tem garantia, vê se essa aqui não tem, vê se essa daqui do cartão da sua amiga, coloca aqui, porque ela tem essa prioridade. A dívida do seu condomínio, coloca aqui, porque você pode ser executado e perder sua casa. Porque condomínio faz perder casa. Você vai ser despejado e perder sua casa. Põe aqui. Dívida do cartão, põe aqui. E aí você começa a ter essa visão que sem enxergar, parece que é só um cartão que você não tem dinheiro para pagar. Parece que é só você tá apertado e precisa de um respiro parcelando a fatura do cartão. Como começar hoje a sair do caos financeiro e fazer o salário sobrar? Tem muito a ver, e não é tem muito a ver, tem tudo a ver com reconhecer os erros, tirar o fardo pesado das costas, porque a culpa não é toda sua. E esse fardo vai ficar muito pesado se você ficar se chicoteando. Não resolve. Não resolve. Errou, errou. Eu também errei. Doeu reconhecer. Reconhecer que eu era contadora, trabalhava dentro do banco e estava toda endividada com juro extremamente alto, 3 vezes mais do que eu devia pagar. Doeu vir na internet e abrir minha vida, porque hoje todo mundo sabe que eu fui endividada. Eu poderia ter passado ilesa dessa. Poderia ter vindo aqui na internet, que eu sou educadora financeira, te ajudo a organizar as suas finanças. Mas não, eu vim aqui e rasguei o verbo pra vocês. Eu fui endividada, fudida, ferrada, lascada, fiquei com o nome sujo, fiquei pagando o banco, não tinha pra comer às vezes. Ia lá e comprava carne moída ou dividia um pedacinho de carne em cada dia, porque essa aqui era a minha realidade. E talvez seja a sua também, você precisa ouvir de alguém que isso aí é meio normal, pra você acreditar que isso aí tem solução, porque eu não achei alguém que abrisse a verdade pra mim. Eu tenho certeza que meu vizinho, meu colega de trabalho, passava pela mesma coisa que eu passei e ninguém me falava. Então, essa abrir essa cortina, rasgar esse véu, tirar a venda dos olhos, é um primeiro passo. Sem isso aqui você não vai adiante. Sem isso aqui você vai começar a mentir pra você. Então, parece que é meio emocional. Tem nada de emocional aqui. Isso é extremamente racional. Quando eu vou pro que você sente, quando eu vou falando que, ó, vai pegar aí uns pedacinhos do seu cérebro que é emoção, que não é razão, porque o ser humano não é mais razão, ele é muito mais emoção do que razão. Só que é nesse momento que você precisa falar, peraí, eu fiz o que eu sabia, eu não sabia fazer de outro jeito, mas peraí, uma vez que eu vi que eu posso aprender, eu decido fazer diferente a partir de agora. Você vai me ouvir falando muito essa frase, eu decido fazer diferente a partir de agora. Só que sem esse reconhecimento e sem enxergar o que está acontecendo com você, como eu falei, qual que é a característica da minha dívida, deixa eu ir atrás. A Dage falou que eu preciso ir atrás, que eu preciso saber taxa de juros, que eu vou precisar, que ela vai me mostrando uma coisa de cada vez, que ela já falou que o registrado, quando eu me inscrevo na semana, vai estar lá, que quando eu vou agora entender a característica de cada uma das minhas dívidas para eu negociar do jeito certo. E que se eu estou no endividamento grave, não vai ser com uma mensagem para o gerente que eu vou negociar, que vai precisar percorrer um caminho. E já te adianto que dependendo do tamanho do teu caminho, 60 dias é o suficiente para o seu salário sobrar. Suficiente para você sair desse caos que você tá e fazer o seu salário sobrar. Para quem está querendo saber quanto tempo leva esse milagre, né? Como a galera fala para mim. Mas para negociar esse super endividamento, você pode ficar claro, tranquilo, que eu não tenho por que esconder isso de você. É um caminho de aproximadamente 1 ano para que você pegue todas as dívidas e parará e não precisa ficar com o nome sujo durante 1 ano, não precisa esperar feirão de não sei o que lá limpar nome, não precisa você ficar angustiado com o seu telefone tocando igual doido e você, meu Deus, eu tô devendo e não tô fazendo nada.
Você pode negociar de forma honesta, segura, sem fazer nada errado. Só que tudo vai começar pelo entendimento do que está acontecendo com você. Muitas vezes, quando seu telefone toca e o gerente está te oferecendo dinheiro, ou te cobrando, ou a assessoria de cobrança está te cobrando, ou o Daicoval está te oferecendo um consignado, uma renovação de consignado, do outro lado, ninguém pergunta como você está. E muitas vezes, nem você sabe como você está. E aí você acaba aceitando, cedendo à pressão, ficando angustiado, ficando com medo. Quando eu entendo o que está acontecendo, eu tenho forças para falar assim, opa, peraí. Vamos lá, peraí. Ó, eu estou num cenário de endividamento grave e eu vou negociar as minhas dívidas, eu quero pagar pelo valor justo e se for uma cobrança, você vai falar assim, ó, não precisa me ameaçar nem nada, porque nem você nem pode fazer isso, eu vou negociar. Se for uma oferta de dinheiro, né, para renovar um consignado, ó, eu já entendi que não vai, eu vou pegar esse dinheiro com você, eu tô entendendo que a taxa é baixa, que minha parcela não vai aumentar, mas isso aqui não vai resolver o meu problema, então, obrigada, não vou pegar esse empréstimo. Clareza te ajuda a parar de tomar decisão errada e começar a tomar decisão certa. Por onde você começa a sair do caos financeiro e fazer o salário sobrar? Reconhecendo ou não, né, que você está num cenário de endividamento, que o nome disso é superendividamento, e que isso aí, apesar da gravidade, agora você sabe o que, que é e que tem um caminho para resolver. O que, que eu preciso para ter essa comprovação, Dade? O que, que eu preciso para entender de fato a minha situação como um todo e não olhar só aquele cartão de crédito que eu estou com dúvida? Eu preciso do registrato. Você se inscreveu na semana, você vai pegar ele, entra lá no grupo de WhatsApp, então você tem que estar inscrito na semana, a gente vai mandar, só que eu preciso ter um canal de comunicação com você, então entra no grupo de WhatsApp, o registrado você vai precisar olhar a responsabilidade total e a quantidade de bancos que tem lá, na aula eu ensino, né? O meu time vai mandar a aula para você, e você agora, como um próximo passo, já pode começar a ter as informações das suas dívidas. Então, quanto que eu peguei emprestado para pagar em quantas vezes, a que taxa de juros, se eu já parcelei o cartão, em quantas vezes eu parcelei, e assim por diante você começar a entender cada uma dessas dívidas. Para quem me disse assim, eu já estou ciente disso, se você já tinha clareza, tá? Se você já tinha clareza que você estava num cenário de endividamento grave, você já pode dar o próximo passo, que é, não adianta só falar, ai meu Deus, eu tô endividada. Agora você vai começar a ter preparação do seu caso, entender o seu caso. Por fim, gente, eu vou encerrar a aula de hoje dizendo para vocês o seguinte. Ontem, quando eu fiz a aula do registrato, eu, inclusive quando vocês se inscrevem, que eu mando a aula do registrato, é porque, apesar da verdade do seu caso ser incômoda, indigesta, vamos assim dizer, ao passo que você começa a ter essas armas, você vai ficando cada vez mais preparado para dar o próximo passo, para dar o próximo passo, para ter clareza, preparação e negociação. E que você tenha entendido que é uma peça do quebra-cabeça, com mais uma peça. Então, o meu objetivo aqui é, quem quiser escrever registrato aqui na live, eu acho que vai, tá? Se não, manda no direct, tá? Ah, como entro no direct? Vai no meu Instagram, Cláudia, tá? Vai no Instagram, eu vou ter que tirar você daqui. Eu acho que aqui embaixo tem o endereço, mas é porque eu tô no YouTube e no Instagram, né? E aí, no Instagram, eu sei que tem essa configuração que quando vocês mandam a palavra, ele já manda no direct de vocês. Aqui no YouTube não tem essa configuração, tá bom? Então é isso, tá? Beijo no coração de vocês.